Olá, minha gente. Nós já estamos começando aqui, né? Já recebendo a turma aí, o Vinícius, Sandra, o João Chama, que legal. Cláudio, Clara, Diego, Rafael, e muita gente que já está começando a se conectar aqui conosco no nosso webinário de hoje do lançamento do livro de Ângelo Inácio. Sejam todos bem-vindos, vocês que estão aí se conectando, podem. Se quiser enviar mensagem para os seus amigos para se conectarem também. E hoje estou aqui com Marcos Leão, a gente aguardando aí a turma toda que está chegando aí. Olha que legal, já aumentando a nossa plateia, nosso público aí. Isso mesmo, já estamos aqui, viu? Está nos aguardando e nós já estamos aqui aguardando a turma também. Rafael, olha, várias pessoas já estão entrando aqui, né? De São Paulo, a turma de São Paulo. Seria bom vocês colocarem um jeito de onde vocês são, porque isso facilita para eu identificar aqui de qual cidade, isso facilita bastante para a gente, né? Se vocês quiserem, logicamente. Para a gente é uma honra mais uma vez estarmos falando aqui com vocês. E nós queremos fazer uma coisa, algo interativo, né? De maneira que a gente participe juntos, eu do lado de cá, Marcos. A minha equipe técnica, vocês aí, os espíritos do outro lado da vida, e hoje nós queremos anunciar algumas coisas muito boas para vocês, né? Notícias muito boas a partir da espiritualidade que vem para todos nós. Agradecer a vocês porque vocês estão sintonizando com esse canal. Agradecer porque sem vocês seria impossível a gente levar avante esse trabalho. Um trabalho que a gente não está competindo com ninguém. Nós não estamos querendo tirar público de ninguém. Nosso trabalho é colocado aqui para quem se sintonizar com ele. Nós temos tanta gente boa hoje na internet, tantas empresas com objetivos de levar luz, conhecimento, e a gente quer somar apenas. Nós não queremos nem dividir e nem tomar público de ninguém. Mas, ao mesmo tempo, queremos agradecer você, porque você que é nosso ouvinte, nosso leitor, sem a sua participação, poxa, seria muito difícil levar avante o trabalho. Olha aí, o pessoal está começando a colocar De de onde onde eles anda? são, né? Fala, Joselita Vendramini, que legal. Olha, pessoal de Sampa, está todo mundo aí, né? De Franca, a Marta de Franca, olha como está. Fantástico aí, boa noite para vocês, a turma toda que está chegando aí. Bom, passa tão rápido aqui que é difícil para a gente ler. Pessoal de Betim também está presente aqui. Nós já estamos com 228 pessoas na plateia, aumentando isso em 1 minuto. Então, 233 pessoas. Fabiana de Betim, olha aqui como está. Charles, boa noite, Charles. A Kátia, o Júlio Cunha, a Vanessa. Uau, está caindo Nossa, um agora não atrás dá do para ler outro. mais, não. Difícil ler, gente, porque vai aumentando assim Rápido rápido, né? demais. Mas, de qualquer forma, vamos aí aguardar a turma chegar. Falar com vocês que hoje a gente tem um anúncio importante da parte do Espírito Ângelo Inácio, né, Ângelo Marcos? Inácio, Que nós vamos esteve falar mais conosco. no final aí com vocês aí. Acho que vai agradar a turma toda que está sintonizada aí. A gente está procurando ver se fazemos um trabalho com diferencial, né? E agora vocês verão sempre eu e o Marcão aparecermos, né? Marcos é a pessoa que me Doutor. ajudou a fundar a Universidade do Espírito de Minas Gerais. Hoje nós somos quatro instituições somente aqui na Grande Belo Horizonte. A Casa de Averildo da Batista, que é a Casa Espírita que cumpre suas funções como uma Casa Espírita. A Casa de Averildo, hoje nós temos vários cursos de espiritismo, de espiritualidade, que são disponibilizados gratuitamente para o público. Não é, Marcos? A É gente tem verdade. um grupo de professores, de monitores. Mais de 180 voluntários que trabalham para fazer funcionar todo esse sistema nosso de cursos, de apoio social, humanitário, né? Então, Este ano a gente está inaugurando, inclusive, uma nova metodologia de ensino, né? Então, a nossa área de ensino da Universidade do Espírito de Minas Gerais, né, junto com os professores e os facilitadores, estão inaugurando uma nova maneira de poder falar de espiritismo e espiritualidade. espiritualidade. É Nós isso. temos todas as atividades comuns de passes, cartas consoladoras, são mensagens dos parentes encarnados, tratamento de magnetismo, de bioenergia,
cirurgias espirituais, tudo isso é gratuito em nossa casa espírita. É um trabalho que as pessoas não pagam absolutamente nada por ele. Casa de Avenida já tem 23 anos de existência, né? Temos a Clínica Holística Joseph Kleber também, que dá apoio, né, digamos assim, na área da saúde, de bioenergética, de formação de terapeutas médiuns, de médiuns terapeutas, com a equipe de médicos de ambos os lados da vida. Aruanda de Pajão, que é o nosso projeto baseado no ensinamento e digamos, na orientação do Espírito Pajão de Aruanda, né, que breve a gente vai falar mais para vocês aí. A Casa dos Espíritos, que é a editora que detém os direitos autorais e intelectuais de minhas obras, para poder disponibilizar e manter essas instituições. Eu estou falando isso aqui, gente, para quem não conhece, que temos um trabalho consistente que fica aqui na Grande Belo Horizonte, Sólido, né? sólido, respeitado, e vocês estão convidados a participarem desse trabalho. Uma vez por ano, nós fazemos um evento entre médiuns, né, que vai ser agora em junho, que vocês poderão acessar através dos sites nossos, do entremédiuns.com.br, né? E esse ano, Entre Médiuns também com um diferencial, né, Robson? Nós temos, para as pessoas que vão participar, duas opções, inclusive, para participar. Uma em que ele vai poder participar das palestras, dos seminários e oficinas que vão ocorrer 19, 20, 21 de junho. E a segunda, proposta é você vai poder se hospedar no local do evento, né? Então, você vai ter um final de semana de espiritualidade. Exato. E Robson fez um convite para que vocês possam conhecer a Unespíritos. Um dos diferenciais que nós vamos ter esse ano é justamente um city tour. A Casa dos Espíritos, a editora, a Sociedade Espírita Everilda Batista e a Clínica Holística Joseph Kleber. Então, é uma oportunidade de vocês participarem de um evento incrível, que é o Entre Médiuns 2015, e também conhecer as instituições nesse city tour que nós vamos Mas fazer. não esperem, gente, encontrar entre nós pessoas santas, resolvidas. Infelizmente, a gente Infelizmente, vai não decepcionar tem. vocês. Todos nós estamos aprendendo, nós não estamos fazendo o melhor, nós estamos fazendo aquilo que a gente sabe fazer, que a gente sabe fazer dessa forma. Então, se tiver alguém que sabe fazer melhor, que venha compartilhar conosco, que a gente está aberto a aprender. Ao longo dos anos, a gente está tentando pôr em prática, olha que nem 30% a gente coloca daquilo que os espíritos ensinam em nossas reuniões. E ensinam, assim, de uma maneira de compartilhar conhecimento. Então, a gente está no esforço de fazer valer esse trabalho, de fazer solidificar cada vez mais esse trabalho, abrangendo uma comunidade muito grande. Agora, a gente está dando um passo maior ainda para envolver outras comunidades, até mesmo fora do Brasil, que oportunamente eu quero compartilhar com vocês. Mas não é a única maneira de fazer espiritualidade, não é a melhor maneira de fazer, é somente o jeito que a Que a gente gente sabe. sabe fazer. E a gente, nesse sentido, a gente é muito aberto. Se alguém, às vezes, não concorda com o nosso jeito, discorda, combate, por favor, venha nos ajudar, nos ensine a fazer. A gente está aberto ao diálogo, a tudo isso, né? Quando a gente fala do trabalho do Homem Espírito, para nós é uma honra estar trabalhando, mas pode ser que para outros não. Porque tem muita gente que faz trabalho bonito aí, muito bonito mesmo, né? E logo agora, nós teremos agora no próximo final de semana o Entre Médiuns do ABC Paulista também. Fiquem atentos aí no ABC Paulista, em Santo André, eu, Marcos e uma série de oradores, o extraordinário Djalma Argolo estará presente também. Quem mais, Marcos, que vai estar Vanderlei presente? Oliveira. Vanderlei de Oliveira, Agnaldo Paviani, muita gente boa vai estar presente. Eu queria convidá-los, né? Pesquisem aí Entre Médiuns do ABC Paulista, né? Na verdade, esse ano nós teremos três entremédios. Nós teremos esse no ABC Paulista, em Santo André, que é agora no feriado do dia 1º. Nós teremos o Entremédio 2015, que é aqui em Belo Horizonte, Minas Gerais, que nós estamos promovendo também, né? E vai ser 19, 20, 21 de junho. E Exatamente. teremos o Entre Médiuns em outubro, na cidade de Votuporanga, no interior de São Paulo. Então, são três oportunidades de vocês participarem de três eventos incríveis, com conferencistas do Brasil inteiro, e uma oportunidade sem igual de poder fazer uma troca de informações. É o que o Robson falou. Nossa proposta é conversar, discutir sobre espiritismo e espiritualidade. Mas a gente faz isso de uma maneira em que as outras pessoas também possam interagir conosco. Então, os convidados a participarem desse evento não são pessoas que vão absorver conhecimento porque a gente tem conhecimento para passar. Não.
é um encontro, é um final de semana de espiritualidade, onde nós vamos trocar conhecimentos, né, experiências, para a gente poder agregar melhor qualidade às nossas Exatamente. atividades, aos nossos trabalhos do dia a dia. Não é isso, É Holmes? exatamente. E agora nós vamos dar início à nossa palavra de hoje, né, a respeito do lançamento do livro, O Agênero. Mas eu queria fazer um histórico com vocês. Eu e o Marcos, nós vamos seguindo o roteiro, que talvez sirva para você esclarecer algumas perguntas que as pessoas têm, que é impossível a gente responder em uma hora de webinário, mas que eu vou anotar. Nós estamos programando um formato para estar mais próximo de vocês. E também tem outras pessoas boas aí, outros médiuns, oradores, divulgadores da mensagem, em outros programas de internet que têm ido ao ar aí constantemente com o objetivo de formar uma nova consciência. O livro O Agênero, né? O primeiro passo que eu queria falar é como que foi, que são escritos os livros do Espírito Ângelo Inácio. Ângelo Inácio, segundo ele passou para nós, já vem algumas semanas ele trabalhando no sentido de esclarecer as pessoas, ele não escreve sozinho. Então, é uma equipe espiritual de mais de 70 espíritos. Como o trabalho, por exemplo, da pintura mediúnica, hoje a gente tem mais de 60 espíritos trabalhando na pintura mediúnica. Nessa área literária, junto com Ângelo Inácio, ele não é a peça principal, ele é apenas um dos espíritos que compõem essa equipe. E como que ele escreve? Ele pede aos espíritos para que todos deem a sua contribuição. Se vocês notarem no livro, O Agênero, quem for estudar o livro, vocês poderão ver, quem gosta de literatura, né? Poderão ver que os fatos são realmente verídicos, verdadeiros, ocorrem e ocorreram. Mas a forma literária, às vezes, muda, modifica. Aqui nós temos, somente nesse livro, mais de cinco autores espíritos ligados à área da escrita, né? Participando. A maior parte não são espíritos espíritas, né? Porque a nossa equipe ela tem uma facilidade de trabalhar com personagens, com pessoas, com seres, com espíritos de todas as procedências culturais. Então a gente não exige que o espírito seja espírita. É que o espírito ele é comprometido com o bem da humanidade. Então se vier um espírito que teve a experiência como católico é bem-vindo, como um bandista é bem-vindo, como budista é bem-vindo. Lógico que isso tudo obedece a um padrão que é coordenado pelos espíritos Alex Arthur e Joseph Kleber, que dão as diretrizes de como o trabalho poderá ocorrer, né, Acontecer, Marcos? é. Então nós temos uma equipe muito grande, pessoas que entendem de várias áreas. O Ângelo Inácio é apenas um dos espíritos que coordena o trabalho junto de nós, mas não do outro lado, não é ele que coordena, não. A coordenação é de outros espíritos, né? Então ele trabalha com essa equipe de autores espirituais, são mais de 70 na equipe. Dentre eles, nós temos, queremos citar a presença de Júlio Verne, de Dante Alighieri, né? Júlio Verne desempenha um papel importante, principalmente nas trilogias, auxiliando o Ângelo Inácio, principalmente na trilogia Reino das Sombras, juntamente com Dante. Fortes, que é um espírito de um escritor da Alemanha e é um cientista também. O Saldanha, que vocês já devem ter ouvido falar Dos dele livros de nos André livros de Luiz. André Luiz, né, que foi um dos representantes dos dragões resgatado e Isso. que André Luiz ajuda Um a grande resgatar, um magnetizador, né? magnetizador extraordinário. Saldanha trabalha na equipe de Ângelo Inácio. O Ranieri também trabalha na equipe de Ângelo Inácio. O Pierre Verger, que é um espírito que Ângelo Inácio tem um respeito muito grande e que, segundo a fala dele, agora mesmo à noite, ele conversou com os meninos aqui, o Marcos me relatou que ele disse que o Que Pierre Verger, ajudou bastante na na confecção do confecção, livro Aruanda, por Aruanda, ele ter provável que sido nos livros todos que falam, né, desse isso, de tema, né, candomblé, de folclore. Menininha do Gantuá, o Ângelo sempre teve um respeito muito grande pelo pessoal do Gantuá, por Mata e Silva, que é o grande expoente da Umbanda Esotérica, que também contribui com o pensamento. Ângelo fala muito de três jornalistas, escritores que estão encarnados, e que durante o período em que eles se desprendem do corpo físico, né, trabalham em sintonia também com seu pensamento. Edgar Cayce, o saudoso que a gente reverencia, Edgar Armand também, ou seja, é um grupo grande, Calunga, Pai João, Teresa de Calcutá. Então a gente vai ver mesclado no livro o pensamento de vários autores que são coordenados
né, digamos assim, por Ângelo Inácio, né? Eu só queria, Robson, fazer um comentário que eu achei muito legal quando o Ângelo nos trouxe isso, que eu comentei com ele, inclusive, eu falei que, nossa, tirou-se um peso muito grande dos ombros dos espíritos, porque geralmente a gente os referencia como donos do trabalho na totalidade. E a gente esquece que a parceria tão discutida do nosso meio hoje, ela faz parte do universo, né? Então, o espírito, ele não detém dessa categoria, ele não detém todo o conhecimento, mas ele detém a possibilidade da informação Exatamente. advinda de vários outros seres que têm mais conteúdo em determinadas áreas. E juntos, eles elaboram um projeto que pode terminar, inclusive, no livro A Gênese, como a gente está São conversando vários agora. espíritos que aí a gente vai notando, à medida que nós vamos lendo os livros, a trilogia e outros mais, que tem estilos literários que estão juntos ali, porque cada estilo é de um autor que contribui, ora autores encarnados que desdobram e auxiliam do outro lado, mas a grande maioria de autores, pesquisadores, cientistas que estão no plano espiritual e que querem, de alguma maneira, contribuir com a humanidade. Ah, esse é a melhor forma de trabalho? Ninguém sabe. Mas Nós é a estamos dele, né? trabalhando assim porque foi a proposta dos espíritos, né? Até mesmo para não concentrar atenção em cima de um médium, em cima de alguém. Por exemplo, na casa espírita, eu não sou o médium principal, não existe isso. Eu sou um dos médicos, que a gente erra muito, que a gente tem aqueles rompantes de nervosismo, tem aquele vocabulário nem sempre adequado para o que vocês esperam, mas que a gente está em aprendizado constante, tentando ajustar, tentando melhorar aos poucos. É ficção ou realidade o conteúdo dos livros, né? Nós notamos que na época de Júlio Verne, quando ele escreveu A Volta ao Mundo em 80 Dias, 20 Mil Léguas Submarinas e uma série de outras coisas, todo mundo fala, ah, é a maior ficção. Hoje é ultrapassado, porque a realidade superou a ficção. O que é ficção, o que é realidade? Muitas vezes os espíritos escrevem coisas que vão acontecer daqui a pouco, né? E que no momento que escreve, ainda não é a realidade. Nós tivemos um caso desse com Dona Ivone Pereira, quando escreveu no livro Memórias de um Suicida, a respeito da televisão, antes da Isso. televisão ser inventada, Ah. ou pelo menos antes de chegar ao público, Ficava né? nas enfermarias, Nas né? enfermarias. E aí é extraordinário. Ah, quem lia aquela época, ah, isso é ficção. Não, mas o problema todo é que a realidade existe primeiro no plano astral, no plano espiritual, e depois ela se materializa aqui no plano físico, né? Por exemplo, os escritos de André Luiz, logo que saiu Nosso Lar, principalmente, de uma celeuma no meio espírita, sabe? Muita gente começou a discutir como é que é isso? Será que isso existe? Uma cidade cheia de espírito em que tem carros voadores, em que tem um templo imenso que faz o contato com o plano superior. O movimento espírita não estava habituado com isso na época e caíram matando em cima de André Luiz, de Chico Xavier, de falar deles mesmo, né? O próprio Chico, ele confessa que ele foi dar mais crédito de tudo depois que André Luiz desdobrou ele e levou no Nosso Lar, que aí ele viu que realmente existia aquela cidade espiritual. Porque os espíritos escrevem coisas inusitadas às vezes e que a gente só vai comprovando à medida que o tempo vai passando, né? Ou através daquele controle universal, né, Marcos? Que Isso, Kardec fala que claro. são médiuns diferentes em vários lugares que às vezes falam a mesma mensagem. Mas vamos ver que, por exemplo, as mensagens do reverendo Dale Owen, né, que foi um grande precursor assim de todo o trabalho, a gente pode dizer assim, até do Chico Xavier, que é o grande missionário espírita, ele já falava. Era um reverendo protestante, mas que conversava com a mãe dele, desencarnada, e ela dava informações das cidades espirituais, numa época que ninguém nem sabia a respeito disso. Aí as pessoas que eram mais céticas, ou então nem céticas, digamos assim, pessoas de bem mesmo, porém comprometidas com a visão mais científica, começavam a questionar se aquilo não era delírio do médium, se não era delírio dele, ou o espírito que transmitia para ele não era um espírito mais rasteiro, mais atrasado, Confiável, um espírito confiável, bem confiável, bem assistido, né? assistido. Mas só o tempo mesmo é que vai provando isso, né? Nós vamos ver também quando a pessoa fala assim, ah, isso é ficção científica. É, mas Allan Kardec, na Revista Espírita, de agosto de 1858, né? Ele tem toda uma parte escrita por Victorien Sardou sobre a vida no planeta Júpiter, descrevendo as mansões que os seres habitam em Júpiter. Quem olhava aquilo achava um absurdo, né? Hoje mesmo ainda não foi comprovado assim, tete a tete,
que existe isso, mas a gente já sabe que Kardec falava das várias vibrações da matéria em várias dimensões, mas Kardec colocou isso abertamente na revista Espírita e faz comentários belíssimos a respeito. Dê uma olhada e anote a revista Espírita, escrita por Kardec, de agosto de 1858, quando ele fala sobre a vida no planeta Júpiter, né? O próprio Kardec fala dos agêneres, que é o tempo, aliás, é o É o tema do tema. livro. A pessoa fala assim, ah, mas será que existe isso mesmo? Não existe? Kardec fala na revista Espírita, de 1859, na página 52, 62 a 64. Ele fala especificamente dos agêneres. Na introdução do livro, você terá já os escritos de Kardec. A gente fala assim, poxa, mas será que existem mesmo agêneres, seres que temporariamente se materializam para viver entre nós, inclusive podendo comer, beber, ter relacionamento íntimo com os humanos? É algo absurdo, a gente pensa que é uma criação, não foi Ângelo Inácio que inventou isso, não. Apesar de ele ter citado isso no livro A Marca da Besta, mas não é invenção dele, vai em Kardec. A gente está citando isso, gente, depois, a partir da semana que vem, eu vou postar uma palestra gratuita para todos, com todos esses textos em que eu falo de maneira mais detalhada a respeito disso, né? Por exemplo, se a gente pensar, ah, esse escrito mediúnico é ficção ou não. Kardec já alertava, né, em 1868 sobre a vida extraterrestre. Exatamente, ele falava que ninguém, nenhum ser humano é igual ao outro. Ele diz o seguinte, no livro A Gênese, em 1868, né? E ele fala que os seres do espaço de outros mundos divergem entre si, que os mundos divergem entre si nas condições que eles foram prescritas, de acordo com o papel que cada um mundo, cada planeta desempenha no cenário universal. E Kardec ainda vai mais profundamente. Ele, na revista Espírita de março de 1868, página 65, 66 e 67, Allan Kardec fala exatamente essas palavras. E ainda mais hoje, na época dele, sabemos ser possível entrar em contato com eles, os seres de outros planetas, naquela época. E obter esclarecimento sobre o seu estado. Assim, tudo é povoado no universo. Ele complementa: planetas sólidos, o ar, as entranhas da Terra e até as profundezas etéreas. É Esse demais. Kardec, eu acho o fantástico máximo. que ele antecipou. Agora, imagina a cara do pessoal falando: não, isso é ficção. Numa época que não teve viagem espacial, o homem não tinha ido na Lua. Não tinha ciência desenvolvida igual hoje. Kardec falava que era possível entrar em contato com os seres de outros mundos. Revista Espírita, março de 68. E isso, Robson, num momento, num instante em que o continente europeu estava mergulhado num processo de nascimento da indústria, do materialismo em si, por causa do cansaço que as doutrinas religiosas e o O sofrimento, mesmismo, né? né? O Das mesmismo e o doutrinas. sofrimento que a ideia de uma religião, de religiões, trazia para aquele povo. E nós aqui, brasileiros, né, estudando o Espiritismo, quantas vezes a gente vê conferencistas dizendo: há muitas moradas na casa do Pai, todos os planetas são habitados e não sei o quê. E quando a gente começa a levantar esses questionamentos e propor essa discussão, as pessoas levam sempre para o E terreno vai, da tá, ficção e ficção aquela coisa toda. científica e E tudo, aí mas está o professor Rivaio, né, com a coragem dele, olha, imagina, em afirmando, né? 1868 ele já dizia que era possível entrar em contato com E seres outra coisa, se é extraterrestres. possível, quer dizer que a gente pode Pode fazer. fazer. Recentemente, naquele DVD que saiu aí, que é fantástico, né, sobre a data limite, né, tem uma entrevista do próprio Divaldo Franco falando que possivelmente a gente já está em contato com esses seres caminhando entre nós e nós não percebemos. Poxa, alguém da estirpe, da categoria e da moral de um Divaldo falar isso. Ou seja, para alguns parece ficção, mais ou menos igual era na época dos grandes escritores, mas muita ficção esconde a realidade. E a gente fala muitas vezes que os espíritos utilizam esses outros escritores, como foi o caso desse escritor que ajuda o Ângelo Inácio nas narrativas dele, um escritor alemão que teve uma experiência quando encarnado nessa área da ficção, né? Mas o que que acontece? Muita coisa poderia ter sido passado àquela época sem que soubesse que aquilo refletia a realidade do mundo etérico, do mundo extrafísico. Muitos escritores fazem isso por não ter conhecimento espírita, né? Isso é normal.
Mas eu queria fazer para vocês um pouco sobre o histórico das comunicações mediúnicas, só para a gente ter uma noção, de gente falar assim, ah, não, mas isso é ficção, isso não existe, né? Por exemplo, em 1743, o escritor Emanuel Swedenborg, que viveu de 1688 a 1772. Em 1743, ele recebeu uma série de revelações mediúnicas sobre a vida em outros planetas, com ênfase especial em Mercúrio, Marte, Vênus e Saturno. Olha só, já em 1743, Emanuel Swedenborg foi um grande precursor do Espiritismo, né? Henri Gaston, em 1880, recebe a revelação de caráter mediúnico sobre o planeta Marte revelado e 7 dias nos mundos espirituais. Muito legal. 1880. Provavelmente, se muita gente de hoje estivesse lá, falava assim: ah, não aceito isso, não, que é ficção. Porque não sabia se nem se o homem chegaria à Lua algum dia, quanto mais Não, que voar, né? voar, né? É impossível ainda. E as comunicações mediúnicas foram dadas com esse teor, antecipando coisas. Muitas coisas são antecipadas nos livros, outras são reveladas, outras são desdobradas, né? De maneira que vá preparando o público lentamente com a realidade que está aí fora. Daqui a pouco você entra em contato com ela, né? Em 1911, um médium norte-americano recebe um livro de mais de 2.000 páginas com o título de Urania Book, né? O livro de Urania, ditado por seres de outros planetas. Em 1911, veja bem. Em 1920, é publicado um livro psicografado por Mr. Cannon, ditado por um ser do espaço, com o nome de Eros Euridice. O nome era o planeta Marte e seus habitantes. 1935, o grande Chico Xavier, Francisco Cândido Xavier, recebe pela psicografia, ditado pela própria mãe dele, o livro Cartas de uma Morta, em que descreve a vida, é uma excursão em Marte e em Saturno. Chico Xavier, exatamente, lê o livro Cartas de uma Morta, que a mãe dele dita, e muita gente fala assim: ah, mas essas coisas são obras de ficção. Como que vai provar isto? Revelação mediúnica, que só o tempo mesmo é que vai dizer a pesquisa, a seriedade do médium, o trabalho que ele realiza. Porque não basta você falar assim: ah, o médium tal, eu vou aceitar, não. Analisa a vida dele, o que ele está fazendo de obras sociais concretas, o que o trabalho dele está produzindo para a sociedade. É simples, pelos frutos se conhece. Em 1949, um médium extraordinário, que foi massacrado pelo movimento espírita, e até hoje muitos o criticam, Hercílio Mais, o médium de Ramatiz, escreve A Vida no Planeta Marte. Extraordinário livro, mas incompreendido por muitos, e aí todo mundo cai matando, falando que é um pseudo-espírito, um pseudo-sábio, um pseudo-médium. Ou seja, todo mundo que se expõe é considerado desse formato pela grande maioria naquela geração. A geração seguinte já começa a pensar, e a outra próxima já dá crédito, porque as provas vêm à tona. Então, nada que se Perfeito. escreve mediunicamente, esta geração agora, ela não vai conseguir muito comprovar aquilo. Na outra geração, na próxima, começa a vir à tona aqueles elementos, e na outra geração as provas são concretas. Hercílio Mais foi massacrado, Foi. né? Até hoje, né? Até O hoje. pessoal que é Tem casa adepto, espírita que não que vende, não né? vende livro de Ramatiz, é porque chama ele de pseudo-sábio, tudo, mas, bom, basta dar uma olhada nos livros, você vai ver o conteúdo extraordinário que tem. Aliás, Ramatiz foi um dos espíritos que assinaram a ata de fundação da Casa dos Espíritos, em 96, né? A Casa de Evelina foi fundada em 92, em 95 para 96, a Casa dos Dos Espíritos. E ele espíritos. sempre foi um espírito muito próximo de nós, que a gente é muito aberto à contribuição. Então, o que que o livro A Gênese traz de novo? Eu diria para vocês que Jean Ignace não inventou nada, não inventa, tá? Ele está trazendo uma realidade. Kardec falava sobre os agêneres, a realidade deles, embora nós não pesquisamos muito. É, só que ele trouxe numa forma que o público pode ver na prática como é, por mais chocante que algumas coisas pareçam. E Jean Ignace fala assim: não, eu vou abrir o verbo e falar de uma maneira aberta a coisa. E o público julga isso aí. É a realidade por detrás dos fatos, né? Como ocorria com o Conde de Rochester, né, Marcos? Isso, Rochester. Rochester, Marcos é especialista em Rochester. Eu adoro, mas já li mais. Mas o Rochester, um romancista, né, espírita,
não espírita, porque, na verdade, os conteúdos deles também, algumas vezes, são contestados dentro do meio espírita. Mas o Rochester, ele tinha uma característica muito interessante nas suas obras, geralmente romances, em que ele sempre dava um cunho, ele direcionava as suas histórias de forma que a gente pudesse se encantar com as histórias e tirar os conteúdos da Exato. verdade. Então, por exemplo, ele tem Romance de uma Rainha, que é volume 1 e volume 2, ele é editado Publicado pela pela FEB, FEB. né? O tema central daquele livro, na verdade, é aromaterapia, porque é o efeito de um certo perfume, de uma certa rosa, que exercia um certo fascínio, do seu ponto de vista, do sentido das pessoas. Mas lá no Romance de uma Rainha, nós já temos um espírito a gênero desse príncipe, né, que no final, no meio do livro, eu vou avacalhar a leitura de quem não leu, ele é morto, ele é emparedado vivo. E determinadas noites, depois desse período, Ele se ele materializa, né? consegue se materializar. E como um espírito a gênero e também necessitado do plasma, né, para se manter íntegro na dimensão física, ele romancescamente, segundo Rochester, ele usufruía desse fluido vital, sugando o sangue de Crianças e tudo crianças e mais, aquela né? coisa toda, mas ali já é uma questão romanceada de Rochester, dizendo que aquele espírito necessitava, para manter-se íntegro, né, na dimensão física, da Energia vital. energia vital. Que é tirado através do sangue, do É sexo, de isso. algumas coisas. Mas Rochester também tem um livro chamado Naema, a Naema, a Bruxa, que também é um bruxa conteúdo sobre uma gênero, de né? uma gênero também, que é uma menina. O livro começa com uma moça sendo acusada de bruxaria, naquela época, né, ia ser queimada viva. Aparece na cela dela uma senhora que, formatada assim, a gente poderia dizer que era uma bruxa, e promete que vai tirar ela dali desde que ela passe a cumprir um ritual que o seu mentor, o seu chefe, vai ditar assim que ela estiver livre. E ela então consegue fugir misteriosamente. E ela vai residir num castelo um pouco distante da cidade, onde lá o dono desse castelo se aparece para ela Sempre à somente à noite. noite. E é um E é agênere, um porque de agênere. dia o ectoplasma dele, que ele rouba, pode Isso. ser dissolvido pela luz solar, né? Então é bem Então ele interessante fica isso. com ela até o raiar do dia, assim, né, nas primeiras horas do dia, mas depois ele desaparece. O castelo, ela circula pelo castelo o tempo inteiro, sempre vazio, A gente mas ao compensa estudar esses anoitecer, livros. Adoro Rochester, gente, Naema Bruxa e e Romance de uma Romance de uma Rainha. Rainha, são Romance de uma muitos. Rainha, editado pela FEB. Ou seja, falar sobre esse tema não é novidade de Ângelo Inácio, né? Mas o que esse livro traz? A realidade por detrás da política mundial, como os espíritos interferem. Será que você acha que o bem vai entrar e dominar a Terra sem a resistência do mal? Na verdade, o livro fala assim: olha, eles estão nos últimos estertores, o lado da oposição. Estão fazendo qualquer coisa para manter o seu reinado de sombras na Terra. Mas o bem sempre vence, né? A interferência espiritual junto aos governantes da humanidade, né? E tem um capítulo especial no livro que o Ângelo Inácio, antes de psicografar, falou: esse capítulo aqui foi escrito diretamente pelas trevas, um discurso. Nossa, aquele discurso é sensacional. Ele ainda falou que foi nos anos 30, anos 20, anos 30 aproximadamente, esse discurso foi composto diretamente pelos espíritos da escuridão enviado aqui para a Terra, e várias pessoas, vários médiuns, escritores captaram. Eu estou trazendo o original do jeito que foi feito. E ele foi sendo reescrito por esses espíritos à medida que foi Várias passando o tempo, de formas, né? várias formas. E aí ele falou assim: e esses espíritos aproximavam-se de alguns grupos, de algumas pessoas, e essas pessoas conseguiam captar esse discurso. É o discurso do agênere num encontro que ocorre dele e dos outros representantes das trevas, e onde você vai trazer exatamente do jeito que esse discurso foi escrito nas regiões inferiores. Mas vocês vão ver isso na boca de governantes, esse discurso junto com grupos políticos Atualizado, né? atualizados e tudo mais. O Ângelo, ele descreveu bastante como que foi feita essa transição entre o que foi escrito lá na escuridão, nas trevas, o discurso original, e falou a respeito desse discurso, como ele aparece na boca das pessoas, e Repaginado. repaginados. E cada médium, né, cada escritor é um médium, cada um capta e traduz da sua maneira. Mas é extraordinário isso. E mostra para a gente que muita coisa que está escrito aqui foi escrito primeiramente, foi inspirado diretamente nas regiões etéricas, né? Você sabe que uma coisa que eu acho interessante nesses livros, Robson, às vezes a maioria das pessoas
elas se prendem à vivacidade do conteúdo apresentado. No caso, a gente está falando A Gênese, que é o livro novo do Ângelo Inácio. Mas é muito importante, gente, é muito interessante que a gente vá além daquilo que o espírito propôs a apresentar, que é justamente a ideia do porquê dessa movimentação. Porque se trouxesse tudo de maneira que tudo ficasse esclarecido, a nossa parcela de contribuição não seria efetiva e não haveria crescimento. Então, quando o Ângelo, nós estamos citando o livro A Gênese, ele vai nos propondo esses conteúdos, não é para que a gente fique estacionado, fascinado sobre aquilo que ele propõe, mas é que a gente vá além, utilizando o nosso bom senso, o nosso raciocínio, fazendo uma análise do que está ao nosso derredor, para que a gente possa dar um passo à frente. Eu sempre digo assim, na trilogia Um Olhar sobre o Reino das Sombras, o A Gênese, que eu estou terminando de ler, você vê o tempo inteiro os opositores se movimentando, e eu sempre, as pessoas sempre me perguntam por quê? Porque a luz está chegando lá Que está e está incomodando, né? incomodando com o Uma coisa que conhecimento, o o Chico Xavier falava entendimento. uma coisa que a gente não dava muita atenção. Uma frase dele: ninguém joga pedra em árvore que não dá fruto. Se tem gente atacando, tentando destruir o trabalho, é porque aquela árvore está produzindo fruto, está incomodando, a luz incomoda, né? Incomoda a gente quando a gente está sintonizado com o lado da posição. Mas o que eu quero dizer para vocês de bom é o seguinte: hoje a gente está inaugurando um jeito diferente de fazer lançamento de livro, porque Marcos está Ah, é aqui, verdade. autor do livro Você com Você, do Espírito Calunga. Então, quem adquiriu o livro A Gênese, agora pelo nosso site, pelo site da editora agora, é patrocinado pela Casa dos Espíritos, já vai ganhar imediatamente o livro Você com Você, ditado pelo Espírito Calunga, através da mediunidade do Marcos. Calunga Isso. é um dos espíritos que fazem parte dessa equipe espiritual vasta, né? Não é, Marcos? Isso. E por que que a gente fez essa junção? É importante da gente esclarecer isso, né? O livro novo A Gênese com o livro Você com Você do Calunga. Porque toda essa proposta de mudança apresentada pelo Ângelo nos seus livros, inclusive em especial no A Gênese, essas mudanças externas e presentes no nosso cotidiano, elas têm que ser vistas e sentidas de uma maneira diferente. Então, Você com Você, ele entra em ressonância direta com essa proposta. Porque ele vai trabalhar os nossos conteúdos internos, de forma que Exatamente. também a gente entre nesse movimento de De mudança, melhora. de melhora e de E modificação. dar as mãos àqueles que estão fazendo Foi isso. diferença, que estão fazendo bem. Divulgar o trabalho do outro, né? Ajudar todo mundo nesse momento que a humanidade precisa de ajuda. O livro de Calunga vem despertar em nós a nossa necessidade, também interna, mas principalmente interna, né, Marcos? Isso. De adequarmos à necessidade da hora agora. Porque senão nós seremos apenas espectadores de uma mudança natural. Mas eu acho que muito mais prazeroso do que isso é você ser agente participante dessa mudança. Exatamente. Então, esses conteúdos apresentados pelo Ângelo no livro A Gênese nos chama a atenção, nos desperta a curiosidade para a gente ouvir e ver com mais profundidade o que nos cerca. E o livro Você com Você, junto nessa promoção da Casa dos Espíritos, trabalha o nosso interno, vasculha as questões que nós Põe em xeque temos, muitas crenças, né, isso. E nossas. aí nós vamos, então, nos encaixando nesse movimento de maneira positiva. Essa foi a ideia quando a gente quis Exato. presentear vocês. Mas não é só isso, viu, Tem gente? Porque tem mais mais? coisas interessantes. Quem assistiu o lançamento dos Netflix e adquiriu, viu que a gente disponibilizou estudos sobre o conteúdo. Desta vez, nós estamos pensando numa coisa diferente. A partir da semana que vem, nós teremos o próprio Ângelo Inácio falando sobre os livros, os bastidores da psicografia, como ocorreu essa equipe espiritual, como é que ela foi reunida, como que funciona literariamente, como ele escreveu cada livro, do Tambores de Angola, as trilogias e tudo mais, e ele pretende falar, aliás, já está gravada a fala dele, que a semana que vem a gente vai anunciar para vocês uma coisa interessante, que vamos colocar o Ângelo Inácio diretamente falando sobre o livro. Nós teremos semanalmente, quem sabe, né, quinzenalmente, a gente está reunindo material em que o Ângelo vai falar, ele está gravando áudios sobre a psicografia para responder às dúvidas, às sugestões, às críticas, tudo isso, um material que o próprio autor espiritual está dispondo para falar. O espírito mesmo vai falar explicando a sua própria obra e como que é feito o trabalho da psicografia, né? Isso. Que a gente às vezes, mesmo nós como médiuns, não temos noção. Eu me assustei quando eu fui ver o que o Ângelo gravou, falando o que foi feito
no psiquismo, né, das pessoas para o livro vir à tona. Então, isso é um material extraordinário, inédito, que nós disponibilizaremos para vocês. Então, está aí para vocês a possibilidade de adquirir o livro O Agenda de Angelina Inácio, e logo mais vocês vão receber no e-mail de vocês o dia exato e os dias que nós disponibilizaremos esse material de Angelina Inácio, né? É Fiquem bom. atentos aí e aproveitem aí que está aparecendo na barra lateral de vocês aí. Agora a gente explica. Esse bloco do livro A Gênero e Você com Você, isso é somente aqui pela internet, no site. Isso a gente não pode garantir nas livrarias, porque as livrarias funcionam sobre outro aspecto, as livrarias físicas, né? Então, vocês adquirindo aqui vão receber isso e vocês terão esse acesso que a gente vai disponibilizar do próprio autor espiritual falando a respeito da sua obra. E aí a gente vai entender uma série de coisas que as pessoas vêm com dúvidas, que as pessoas acusam, que criticam. Mas conversando com o autor, nós vamos entender como é feito esse processo da equipe de Ângelo Inácio, não é só dele, né? Ele fala abertamente sobre isso. E o mais importante também nesse aspecto, nós vamos entender porque chama Casa dos Espíritos, né? Que é a Casa dos Espíritos mesmo. E uma outra coisa é esse fascínio que o Ângelo Inácio exerce sobre nós, seus leitores. Isso não é oriundo apenas da sua capacidade inventiva, criativa, mas é justamente dessa capacidade que ele tem de interatividade, de troca, que é o que o tempo inteiro nós aqui da editora, o Robson, no trabalho dele da internet, tem convidado a todo mundo, né, a realizar essa troca, essa interatividade, essa aproximação, de forma que a gente possa experienciar esses momentos um pouco mais delicados. Com mais segurança, com mais presença, Exato. com mais maturidade. E mais uma vez o Ângelo Inácio, né? Um dos espíritos que trabalha conosco, trabalha diretamente com o Robson, no trabalho de psicografia na editora Casa dos Espíritos, vem nos dar essa informação. Gente, é dessa forma que as coisas podem E por que caminhar que de nós melhor falamos de maneira, né? vocês, da nossa obra social, da Unespíritos, da Casa de Everilda, da Clínica Holística José Kleber? Para dizer para vocês que todo produto disso aqui, de todo o trabalho nosso, está sendo investido nestas obras sociais. Os direitos autorais e intelectuais do meu trabalho são todos de palestras e tudo voltados para a manutenção dessa obra. Hoje, de uma maneira mais específica, da Clínica Holística José Kleber, que fica em Sabará, no bairro Ana Lúcia, Rua Vênus 224, em Sabará, Já funciona. que já funciona aberto ao público com cirurgias espirituais, com atendimento através dos espíritos, de terapeutas e tudo mais. Ectoplasmia. Então, para dizer para vocês que o produto da venda desses livros estão sendo integralmente investidos nesta área social e espiritual. E é por isso que a gente convida vocês a fazer parte desta obra, né? Caso você interesse, esteja aí. Daqui a pouco, você que adquiriu o livro aí vai receber o e-mail nosso falando a respeito da disponibilidade de Ângelo Inácio, que vai falar sobre cada capítulo do livro, vai falar sobre cada parte do livro, como que ele escreveu, quais dúvidas que ele levantou. Tem coisas que foram propositais, ele deixou para causar confusão na mente das pessoas, para que a pessoa comece a raciocinar e pensar por conta própria, e depois ele responde isso aí. O Ângelo tem muito Você isso, sabe o né? que eu senti no livro A Gênese de Robson? Eu até comentei com você. O Ângelo inaugura uma outra janela de escrita. Você vê o Ângelo agora de uma maneira, os personagens, não que no, nas outras obras não fosse assim, mas os personagens eles têm uma riqueza a mais, e Exato. eles se tornam referenciais em cada capítulo que ele apresenta. Então, porque existem livros que você começa a ler e você, mesmo que os personagens estejam presentes do começo ao fim do livro, de outros autores, ou seja, você os esquece no decorrer da trajetória. E nesse O Agenere, que é uma história incrível, E que vai vocês vão ver continuar, e que né? vai continuar, você vê aqueles personagens da primeira página ao final, mas você eles ali, você lembra deles, você passa a conhecê-los. Eu acho que essa é uma das coisas interessantes dentro do livro A Gênero. Os personagens, pelas suas estruturas de personalidade, de psicologia, de emoção, se apresentam em toda a sua profundidade, justamente para que a gente possa identificá-los e fazer com que eles se tornem pessoas que saiam dessas páginas e possam nos servir de reflexão. Por exemplo, a própria Hermínia, né? O Donald, que é um dos personagens, eu acho ele rico nas ponderações dele,
nas questões que ele vai levantando. Enfim, é um livro que, É, o livro, mais uma vez, vai fazer a diferença. o livro pode ser adquirido no meu site, robsonpinheiro.com.br/lançamento. robsonpinheiro.com.br/lançamento, né? Sem ser cedilha, né? Então fiquem atentos aí. E nós queremos deixar aí com vocês, então, essa possibilidade de adquirir o livro, ganhando o livro você com você. E mais tarde vocês serão informados da palestra, da conversa de Ângelo Inácio, que será disponibilizada no meu blog ou em outro formato, mas vocês serão os primeiros a ficar sabendo. A partir já da próxima semana, o Ângelo já nós já vamos disponibilizar os áudios da conversa de Ângelo sobre os bastidores da psicografia. Quero deixar um beijo bem gostoso em todos vocês, um agradecimento especial pela sua participação aqui. E aí você pode clicar robsonpinheiro.com.br/lançamento. E adquirir o livro, caso você queira, né? Está aí ao lado, na sua barra. Um grande abraço e nós voltaremos em breve. É isso. Até mais. Ah, você com você autografado, hein? Um a um.